Bem-vindo ao nosso canal. Venho para mais estas notícias. Trago duas notícias e uma delas é muito triste: morre grande atriz brasileira. Mas antes, gente, peço que deixe o like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sino de notificação para não perder nenhum vídeo postado aqui no canal. Vamos para a primeira notícia: infelizmente morreu a atriz Helena Xavier, ela era atriz e mãe do autor de novelas Tiago Santiago. Com profundo pesar. Venho comunicar o falecimento da minha mãe, Helena Xavier, atriz e professora, aos 92 anos de idade, de causas naturais, em sua residência, escreveu o autor. Tiago Santiago fez um breve resumo da carreira profissional da artista, começando pelo tablado e premiações. Na TV Globo, atuou na série Caso Especial e participou do elenco de diversas novelas da TV Record: A Escrava Isaura, Prova de Amor, Caminhos do Coração. Mutantes, entre outros trabalhos, elencou. Agora vamos falar desta atriz consagrada na TV. Fernanda Montenegro, ela que já tem seus 93 anos, optou por não renovar o contrato com a Globo. A atriz, que soma 41 anos na emissora, já havia desistido de trabalhar na próxima novela das nove, Terra Vermelha. Por não querer se comprometer com projetos muito longos, a trama de Divalcir Carrasco terá mais de 200 capítulos. A estrela, no entanto, não pretende se aposentar e seguirá atuando no cinema e no teatro. Fernanda acabou de gravar 130 cenas para o filme Ana Vitória, de Andrusha Washington, e já está escalada para o longa que Walter Salles fará a partir do romance autobiográfico Ainda Estou Aqui, em que Marcelo Rubens Paiva narra a prisão e desaparecimento de seu pai. A veterana ao optar por desistir de Terra Vermelha acabou cedendo o papel para a também consagrada atriz Susana Vieira. Ela dará vida à Cândida, dona do bar da cidade, que tem música e garotas de programa. Já idosa, ela sabe de tudo o que aconteceu com cada uma das pessoas da trama, inclusive Irene, a vilã poderosa vivida por Glória Pires. Fernanda atuou na Globo já no ano da estreia da emissora, em 1965, na série de teleteatro Quatro no Teatro, mas só se firmou como contratada em 1981, ao integrar o elenco de Baila Comigo, novela de Manuel Carlos. Dois anos depois, emplacou um de seus principais trabalhos, A Charlo de Guerra dos Sexos, 1983. Em sua extensa carreira, Destacam-se novelas como Cambalacho, 1986, Renascer 1993, Belíssima 2005, Passione 2010, e O Outro Lado do Paraíso, 2017. Foram mais de 30 programas, entre novelas, minisséries e especiais. Uma grande atriz que, apesar da idade, não vai se aposentar, ela vai continuar, mas com trabalhos mais curtos. Se você gostou do vídeo, deixe o like e se inscreva no canal. Obrigado!